Meninas, ó, agora aqui outra loja, Julie Modas, tá? Olha esse vestido, que coisa mais linda. R$ 85, todo no lese. Olha que vestido mais lindo. Ele tem diversidade de cores. Que coisa mais incrível esse vestido, gente. Que vestido mais maravilhoso. Olha isso. Olha aqui outro. Que lindo, tá? Esse R$ 55 apenas, tá? Ele regula aqui, ó. Olha como ele tá lindo. Agora vem cá nesse daqui, todo drapeado. Como tá maravilhoso. Todos esses modelinhos têm estampados e lisos, tá? Mids, longos e curtos. Olha aqui que lindo. Esse modelinho aqui é lindo e ele tá na promoção por apenas R$ 40. Olha isso, gente, é longo, tá? Ó, modelinho longo. Olha aqui, ó. Vai até aqui embaixo, ó. Aqui, ó. R$ 40 apenas. Olha o outro modelo. R$ 50 apenas, tá? Esse macacão aqui, lindíssimo também, tá? Tem cores disponíveis. E o vermelho tá lindo agora, você aproveitar pro Natal, Ano Novo. R$ 50 apenas. Ele tá maravilhoso. Olha aqui, drapeado. Gente, pensa cada modelo lindo que tem nessa loja. Todos os modelos são exclusivos, as estampas também. Agora eu vou voltar aqui e mostrar mais promoção para vocês. Olha esse daqui, de manguinha. Que lindo! Ó, é uma manga. Não chega a ser aquela manga grandona, tá? Ó, é a manga mais soltinha, tipo um babado. Ó. Olha como tá lindo. Ele tá por R$ 60. Olha isso. Tamanhos únicos G2, tá? Olha o de zíper. Ela colocou na promoção também. R$ 58. Longo. Que lindo. Agora vem cá, esse modelinho aqui. Ai, gente, como tá bonito esse. Olha como tá maravilhoso esse modelo. Olha como tá lindo. Agora, olha esse daqui, ciganinha. R$ 60 no atacado. Bom, amigo. R$ 60 no atacado, tá? Que lindo, ó. Mais o branquinho. Mas não é qualquer branco, ó. Ele tem um desenho, ó. Tá vendo? Ele é desenhado. Chega a ser tipo um alto relevo, ó. Olha como ele é lindo, ó. No estilo um cinganinha. Olha como tá lindo, lindo. Tem cores disponíveis também. Olha esse chemise que é maravilhoso, que tá por R$ 48 no atacado. Olha aqui, ele tem elástico na parte de trás, tá? Olha aqui, tem esse amarrozinho que você pode puxar aqui, ó. Olha aqui, ó. Você puxa do lado. E todo de botão funcional. Olha aqui. Ela coloca até dois botões a mais se você quiser soltar aqui, ó. Tá vendo, ó? Se você quiser soltar aqui, ou você só solta aqui, ó. Olha como fica bonito. Deixa eu mostrar pra vocês. Depois eu arrumo. Olha aqui, pode usar assim. Tá vendo, ó? Tá vendo? Olha como ela pensa bem, gente. Daí não fica mostrando. Lindo demais. Olha aqui outro modelo que tá maravilhoso. Olha, parece lese, tá? É um tricoline, ó. Todo trabalhado. Tem cores também disponíveis para vocês. Olha aqui um outro modelo. Olha isso. Gente, é muita peça linda para vocês, ó. Fazer um 360 da loja para vocês verem, ó. Olha isso. Cada modelo maravilhoso. Tá? Lembrando que você compra vestido aqui a partir de R$ 40. No atacadinho, ó. Atacadinho para envio. São 10 pecinhas. Se quiser comprar na loja, 3 pecinhas já vai ser atacado. Vai enviar para qualquer lugar do Brasil. Faz correio, transportadora, ônibus de excursão. Olha isso, gente. Cada modelo maravilhoso. Ó, gostou? Ó, só vim pra cá e fazer seu pedido. Vou mostrar mais um pouquinho. Olha isso. Ó, Julie Modas, tá? Ó. Mas vou deixar o contato para vocês aí certinho, tá? Na descrição do vídeo.